A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada, solicitando aos senhores deputados que se subscrevam. Esta reunião se destina a apreciar... Se destina a apreciar... a matéria constante na pauta e a receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência acusa o recebimento de projeto de lei 877/2019 em turno único e avoca para si a relatoria da matéria. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Nós vamos suspender... votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de lei 877/2019, em turno único, de autoria do governador do Estado, que autoriza o Poder Executivo a abrir crédito suplementar em decorrência do remanejamento de dotações orçamentárias de emendas parlamentares individuais constantes no orçamento anual vigente para o exercício 2019. A presidência, na condição de relator da matéria, determina a distribuição em avulso do parecer. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. Indago, senhores deputados e deputadas, se há alguma matéria a ser apresentada nesta fase. Não havendo que se manifeste, a presidência recebe os... Não, aqui não tem, isso aqui não precisa? Tem requerimento? Não tem, não. Então, está bom. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos seus parlamentares, desconvoca os membros para a reunião extraordinária de hoje, às 14 horas, e convoca os membros para a próxima reunião extraordinária a ser realizada hoje, a hora a ser determinada, né? 16h15? É 16h15. Eu preferia... o mínimo é de 6 horas, não é? Eu preferia deixar para 16h30, porque nós temos reunião 15h30 também, eu não posso estar presente. Então, 16h30, com a finalidade de apreciar o parecer do projeto de lei número 877/2019, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.